Bom dia, meu nome é Leila Souza, eu sou aqui da Vila Canopus, município de Altamira. Eu vim falar sobre a área da saúde aqui. A população está necessitando muito de vacinação para a criança. A minha filha, ela tem 4 meses e nunca tomou a vacina, só tomou a primeira dose, que é a dose ABCG, e as outras não tomou mais devido às minhas condições financeiras para ir até na rua. E como a gente não está tendo condição, ela já vai fazer 5 meses, dia 19, e até agora não tomou nenhuma vacina. E a gente está precisando de ajuda, prefeito, vereador, quem estiver vendo esse vídeo, a gente está precisando de ajuda. Envia para nós a vacinação, todos os tipos de vacina que a criança necessita. E não só isso, como outras coisas, que está precisando de prontuário também para registrar as famílias aqui, porque não tem prontuário no postinho. E uma enfermeira, tem enfermeira excelente, mas nós estamos precisando de recurso, estamos precisando de balança para pesar o bebê, nós estamos precisando dessas coisas e muito mais. Tudo aquilo que for investir na saúde, a gente está precisando neste lugar. E um bom dia e obrigada.